aqui. Vai. Hoje, vocês vão ver o que acontece quando um bodybuilder de 105 quilos desafia o vice-campeão mundial de sumô de quase 200 quilos de peso corporal. O sumo é um esporte de origem japonesa, no qual dois lutadores se enfrentam em um ringue de forma circular, feito de terra, que é chamado de do-ryo. O objetivo da luta é derrubar o adversário ou empurrá-lo para fora do círculo. Hoje, vocês vão me ver lutar não apenas com o maior lutador do Brasil, 20 vezes campeão brasileiro, 10 vezes sul-americano e com 3 medalhas de bronze e uma de prata no Mundial, mas também lutar com vários outros oponentes experientes em uma competição real. Então não pula o vídeo pra você não perder nada. E lembrem-se que tá rolando sorteio de um Whey da Growth, a patrocinadora do vídeo, aqui nos comentários. Tudo que você precisa fazer é ir lá nos comentários e comentar cupom LP na Growth. E lógico, tem que estar inscrito aqui no canal e pronto, você já está concorrendo a um Whey. Antes de mais nada, eu gostaria de deixar bem claro aqui no começo do vídeo que de todas as experiências que eu já tive em geral dentro do fitness, sem sombra de dúvidas, treinar e lutar sumô foi uma das mais desafiadoras, assustadoras e ao mesmo tempo incríveis. Então eu gostaria de expressar desde já a minha tremenda gratidão a todo o time Sumo Kokai em São Paulo por abrirem as portas para mim, serem extremamente receptivos e pacientes na hora de explicar para um leigo o que era o sumô de verdade. E claro, me permitirem filmar toda essa experiência e compartilhar com o mundo. Agora, sem mais delongas, vamos nessa. Ok, rapaziada, estamos nos preparativos iniciais, prestes a começar o nosso treino. Quero prestar muita atenção a todos os comandos que forem passados pelo sensei, pelo Rui, por todos que estão aqui, que são pessoas que realmente vivem o esporte do sumô. Quero passar pra vocês um pouco dessa filosofia. Eu quero sentir o que é ser um lutador de sumô por um dia. Por isso que eu faço esse tipo de conteúdo. Não é simplesmente pela diversão ou coisa do gênero, ou pelo conteúdo. Realmente, pra mim, é uma experiência muito única estar aqui hoje. Eu sou extremamente grato a toda a galera aqui do time que abriu as portas pra gente. Então, vamos nessa. Vamos aprender pelo menos um pouquinho da filosofia que é o sumô. Para que vocês entendam de maneira breve e objetiva, o sumô é um esporte nacional do Japão e presume-se que já existia desde o século IV. E é representado em alguns livros como sendo uma luta entre dois deuses que se originou desde o ano 660 a.C. Logo de cara, já é de extrema importância que possamos compreender que a vestimenta de luta do sumô, o mawashi, é extremamente sagrado para os praticantes. Em uma competição ou treino convencional, seria a única coisa utilizada. Mas aqui no Brasil, por questões culturais, o mawashi é utilizado juntamente com uma sunga ou short colado por baixo, e as mulheres de macacão. Então, por favor, vamos ser respeitosos nos comentários, pois é extremamente desrespeitoso com os praticantes quando são feitas piadas sobre o mesmo. Antes de começarmos a lutar, vamos ao treinamento, que eu realmente te aconselho a não pular, cara, porque vale muito a pena você ver como esses caras treinam. Mesmo pra mim, que já treino musculação há mais de 10 anos, competi por 8 anos, foi muito, muito difícil. Pra começar, já deixo claro aqui que um treino convencional pode levar de 3 a 4 horas, é extremamente longo e desgastante. Mas antes de tudo, eles iniciam o treinamento com o Muksô, onde basicamente todos entram na posição clássica de sumô, fecham os olhos, limpam a mente e basicamente focamos em tudo aquilo que somos gratos e ao que aprendemos naquele dia. Em seguida, passamos por uma série de movimentos de aquecimento e alongamento, e então começamos com um movimento chamado de Shiko, que é basicamente o exercício mais importante do sumô. Ele vai auxiliar na melhora da força e equilíbrio, e acreditem, ele pode parecer extremamente simples vendo na câmera, mas se trata de um exercício extremamente desgastante, que me deixou dolorido por vários dias após. Foram mais de 100 repetições, com contagem em voz alta. E sim, acho que nem preciso dizer o quanto isso foi difícil para mim por conta da falta de mobilidade. Depois do Shiko, fomos para uma sequência de exercícios para pernas e agachamentos variados. E é incrível como mesmo sofrendo ali no momento, devido a toda a intensidade do treino e minha falta de experiência, eu estava 100% conectado no treino e determinado a dar o meu 101%. Eu sabia que se eu quisesse ter a mínima chance na hora da luta, eu deveria no mínimo completar o treinamento com êxito. O máximo que você conseguir. Aqui ou sentado? Assim, o máximo que você conseguir. Escorrega o máximo que conseguir. O máximo que der. A hora que não der mais, você fala. Vai ter que ir mais pra frente. Vai ter que ir mais pra frente. Vai ter que ir mais pra frente. Mais pra frente. Dá a mão pra Fernanda. E pode se jogar pra trás, que eu tô te segurando. Pode soltar, porque eu tô aqui atrás. Bom, dá uma bosta, mas tudo bem. Não, eu sei. Isso aí já tá louco. Eu tô caindo pra trás. Então, você tem que começar a conseguir. Esse é o primeiro passo. Fica reto. Conseguir ficar reto sem cair. Agora você tenta pegar o seu pé direito. Eu só vou segurar você. Não vou forçar pra não machucar. Você pega mais perto do pé direito. Pode soltar. Aí, ó. Alcançou o pé. Já tá ótimo. Tem muita gente que não
chega no joelho. Aí quando desce, você vai sentar com o cara. Boa, valeu, pô. O que é o sumô pra você? Cara, o sumô acho que é a coisa mais importante da minha vida. Eu comecei a lutar sumô, eu tinha 12 anos, hoje eu tenho 29. Com o sumô eu já viajei para mais de 12 países, que com certeza eu não teria conhecido se não fosse o sumô. É uma resposta difícil, porque... é uma coisa tão simples, mas... Mas acho que já demonstrou tudo, né? Com certeza, cara. É muito bacana ver, cara, que assim, um esporte que hoje, dentro da mídia, tem uma visibilidade pequena, né? Não tem a atenção que eu acredito que deveria ter, pela quantidade de competições que o sumô apresenta ao redor do mundo. Especialmente, no caso da galera que acompanha aqui o canal, que está tão ligada no bodybuilding, esse ano você me falou uma coisa muito legal, você vai estar no Mr. Olympia. Sim, o ano passado o sumô foi convidado para participar do Arnold. Eu não pude ir, porque estava na Venezuela, que eu sou técnico da seleção da Venezuela. E esse ano deu certo de eu estar aqui e poder participar. Quem imaginaria um esporte considerado de gordos e um evento... de bodybuilder. As pessoas não sabem que é um evento multidesportivo, né? E tinha muitas outras competições. A única competição que eu participei nos Estados Unidos foi o World Games, que eu não sei se vocês conhecem. O World Games é uma competição de esportes não olímpicos, mas é organizado pelo COI e acontece a cada 4 anos, sempre um ano depois dos Jogos Olímpicos. Para ser teste nos Jogos Olímpicos, tem que fazer parte do World Games. É o nosso maior evento. E nos Estados Unidos tem um campeonato que acontece todo ano, que é o US Open. E agora o sumo foi convidado a participar do Mr. Olympia. Mandaram um convite e tudo mais. E eu pretendo ir, sim. Só que não é barato, porque no sumô a gente não tem patrocínio e aí é tudo no nosso bolso. Hoje vocês não têm nenhum tipo de apoio, nem do governo? Não, nenhum. Normalmente, quem ajuda a gente são as mesmas pessoas. Faz vaquinha, faz rifa, pra conseguir competir. Por exemplo, o Mundial esse ano é no Japão, vai ser em Tóquio. Eu acho que vai ficar por baixo uns 15 mil por atleta. É um investimento alto para campeonatos mundiais e é muito difícil conseguir apoio. Normalmente são, como eu falei, as mesmas pessoas, que é do próprio sumô que ajuda, né? Eu consegui uma academia para treinar. Todas as vezes que eu fui treinar, eu tive que pagar. Eu falei, eu moro em um apartamento, eu não consigo treinar em casa, eu não consigo fazer tudo que eu quero em casa. Então eu tenho que ir até uma academia e eu sou uma pessoa grande. E na academia que eu treino não me cabe dentro de todos os aparelhos. Por exemplo, eu não consigo fazer hack na academia porque não me cabe. Fazer leg é muito difícil, quase não me cabe. Você nos tá equipamentos. Fazendo quanto hoje? Hoje eu tô com 175. 175. Eu tava com 184, 185. Aí eu achei melhor baixar um pouco de peso. Porque na minha categoria eu não posso falar, ah, o peso não importa. Na minha categoria importa, porque eu luto acima de 115. Só que o pódio é sempre acima de 150. Se você não tiver peso, você não consegue segurar a pancada. E é muito forte. Eu já lutei com um lutador de 260 quilos. Como eu lutaria com um cara com 120? E eu tava com 150. A hora que eu choquei com ele, eu fui pra trás. Porque eram 110 quilos de diferença. Então, na minha categoria, eu preciso manter sim um peso, mesmo sabendo que isso não é saudável, que isso não é bom pro meu corpo, porque meu corpo não foi feito pra ter esse peso. Eu acredito que muitas das pessoas hoje estão vendo isso dentro do bodybuilding, né? A galera tá vendo cada vez mais e mais atletas abrirem o jogo em relação a efeitos colaterais, sim, a preços a serem pagos. Eu acredito como que em qualquer outro esporte sempre existe um preço a ser pago. Dentro do futebol americano, você tá constantemente suscetível a lesões, esporte, pancadas. Esporte não é saudável. Não é. Se você é atleta, você não é saudável. Por quê? Pra você ser atleta, você tem que forçar o corpo, você tem que fazer coisas que seu corpo não foi feito para fazer. Se você parar de fazer isso, você não é mais atleta. Mas é o preço que a gente paga, né? Qual seria a filosofia por trás do sumô? Hoje eu vejo uma união muito grande de vocês aqui treinando. É quase como uma família. Sim. Né, cara? Todo mundo feliz, alegre, se ajudando. É que você não... Desculpa interromper, que você nunca viu um campeonato de sumô. Não parece que... Aqui no Brasil não parece uma competição entre equipes. Porque antes de começar, tá todo mundo junto. Todo mundo conversando, se abraçando, interagindo. E a hora que acabou o campeonato é igual. O único momento de rivalidade é lá em cima e acabou. Coisa que você não vê em outros esportes. É, tem gente do sumô que já praticou judô. Fala assim, cara, no judô ninguém conversa, ninguém interage. Não, você viu os meninos falando do treino de ontem. Pô, rolou o treino, depois a gente comeu junto. E é sempre assim. Eu acho que isso foi o que mais me atraiu pro sumô. Muitas vezes, ser um menino gordinho e não se sente bem... na academia, não se sente bem em alguma outra equipe esportiva. E aqui você vai ser bem-vindo, independente do corpo que você esteja. Porque se você olhar,
tem cara de 50 quilos, cara de 60 quilos, tem cara de 120, tem cara de 180. E todo mundo consegue se adequar e um vai ajudando o outro. E é realmente, tipo, isso que você falou, uma, como se fosse uma família. É apaixonante. Se você vai ver a hora que você começar a lutar. Tem um exercício final que eu vou fazer com você depois, que você vai ver que é bem legal. Que todo mundo apoia, na hora que você cai no chão, todo mundo te incentiva a levantar, e eu acho que isso é o que das coisas mais importantes do sumô. Eu acho que o primeiro lugar é o respeito. Na hora que eu vou lutar com você, a maior forma de eu te respeitar é dar o meu máximo, não pegar tirar leve. Força, isso, não pegar leve. Pegar leve é falta de respeito, porque é como se eu estivesse te subestimando, sabe? Obrigado, Rudy, eu agradeço, viu, cara? Por estar ajudando a divulgar o sumô aí. E eu espero que todas as empresas que estão assistindo agora ainda não conhecem o esporte do sumô, possam passar a conhecer e acompanhar o trabalho desse cara. As redes todas vão estar aqui na descrição, aparecendo na tela, para que vocês possam acompanhar o Rui. Quem sabe conseguir aí um suporte adequado para que o sumô possa cada vez mais alcançar novos lugares aqui no Brasil. Sim, né? Eu acho que é o nosso sonho. A gente até brinca que a gente não quer ganhar dinheiro com o sumô. A gente quer conseguir competir. A gente só quer competir tranquilamente. Tô alongando demais, mas é muito difícil, porque às vezes o cara treina o ano inteiro, aí chega na hora do Mundial, não consegue competir porque não conseguiu o dinheiro da passagem. Tamo junto. Obrigado, viu? Vamos lá. Finalmente chegou a hora. A luta vai começar. Eu sinto como se meu coração estivesse pulsando. Um nó na garganta. Uma mistura de nervosismo com adrenalina e ansiedade. Mas tudo que eu sabia era que eu estava pronto para dar o meu melhor e mostrar a todos ali que eu não estava ali para brincar. Afinal de contas, até aquele momento, a lição mais importante que eu havia aprendido com todos ali no sumô era que a maior demonstração de respeito que podemos dar ao nosso adversário dentro do Ryo é dando os nossos 100% e nos esforçando ao máximo para vencer. O desafio dele vai ser me tirar do lugar, fazendo o pior exercício do sumô. Não pode nem beber água. Eu ainda deixei ele tomar um golinho de água pra descansar antes de fazer. Ei, não fala pra ninguém, não fala pra ninguém. Ninguém viu isso aqui. Guarda aí, Cam. Força, força, força. É difícil. Não, não é difícil. Mais pra trás. Vai, mais pra trás. Vai. Posição de luta. Posição de luta, isso. Ei! Uma aula de cima. Ah! Firme. Vou tirar um pouquinho da força, vai. Ei! Testa no peito dele. Isso. Testa no peito. Boa, tirou. Isso. Agora volta. Vai. Vamos.
Vamos, vamos, vamos! Isso! Continua! Não. Fecha o não, não desiste, não desiste. Você consegue, você consegue. Concentra. Vamos, você consegue, não desiste. Respira, respira. Vamos, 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 vamos. Vai, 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 vai! Vamos, vamos, vamos! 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 Vamos, vamos, vamos! Vai, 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 vai! Vai! Vai, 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 vai! Vai, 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 vai! Vamos! Vai, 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 vai! Força! Vamos! Vamos, Lucas, vamos, Lucas! Você consegue, você consegue! Não desiste, não desiste! É mais mente agora, cabeça, cabeça! Vai, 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 vai! Vai, vai! Isso! Boa! Boa! O que você achou? Cara, se eu não sobreviver, eu espero que a galera curta o vídeo. Deixa o like. Se inscreva. E principalmente, siga esse cara no Instagram. Porque esse cara aqui tá representando o nosso país. Do sumô pelo mundo afora. Quantos mundiais, irmão, já? Já fui pra 7. 7 mundiais na conta. Vamos apoiar o sumô. Galera, de coração, quero agradecer a vocês por abrir as portas pra gente. Aqui mesmo, nesse momento, ao Sensei, pelo espaço, a toda a equipe. Foi uma experiência incrível que eu tenho certeza que vou levar paz da minha vida. Já tinha feito tanta força assim? Não. Eu tô no meu limite. Não desistiu, isso foi importante. O mais importante é nunca desistir. É mais a cabeça ali, né? Que assusta. Você, meu Deus, isso eu não vou conseguir. Mas só tipo abaixa e sai. Só abaixa e sai. Ó, o sumô tá no meu coração. Certeza que ele por tá aqui, é, ó. Por isso que aquele momento que você perguntou é tudo. Porque se a gente não deixar tudo, a gente não faz isso. É verdade. Obrigado, Rui. Obrigado. Tamo junto, irmão, de coração. Obrigado, meu querido. Galera, se inscreve no canal, deixa o like no vídeo. Não esquece, tem sorteio nos comentários. Rui da Grupo falando pra vocês. Beijo no coração e a gente se vê no próximo vídeo. Bora pro centro. Estou.